Felipe Produções. Top Line Wine Produtora. Com Flávio Cunha e Padre Conguia. Abenius, o blogger do povo. Ele tá produzindo seu mão. Olha as coisas. Wenda. Olha as coisas. Fala com a mão. Olha as coisas. Usa a máscara. Olha as coisas. Se previne só. Afine. Se previne só. Afine. Se previne só. Ei, Wanda. Se previne só. Nome. Se previne só. Luiz. Se previne só. Em cabina. Se previne só. Zaire. Se previne só. Olha as coisas. Wenda. Olha as coisas. Fala com a mão. Olha as coisas. Usa a máscara. Olha as coisas. Senhor, livra-me depressa, porque tu és a minha rocha e a minha fortaleza. Guia-me e encaminha-me, por causa do teu nome, o caminho é à frente. Mano, neste tempo, quem tá fazendo sentir amor ao próximo, muito obrigado. Meu trabalho é cantar, animando o povo, tipo agricultor, mas com esta guerra, estou no panzelo. Zala, é só orar. Fé e esperança, as aflições do justo são muitas, mas o Senhor o livra de todas elas. Na mão mergulhou no rio 7 vezes, palavra do homem de Deus, a doença passou. Isaías 26:20. Se no mundo homem, o coneno, o chibote, o gênio, chiqueno de bito, isso é queno, pula maco, orajoso, e meia ni sabão, para cozoela ni mucueno, cultivana metro giade, o colitata, o Kijia, cuida até Canacubanga, Kima, Kiaíba. Ela, olha as coisas aí. Wenda, olha as coisas. Fala com a mão. Olha as coisas. Usa a máscara. Olha as coisas aí. Se previne só. Afine. Se previne só. Afine. Se previne só. Lubengo. Se previne só. Luambo. Se previne só. Luzuli. Se previne só. Embenguela. Se previne só. Namibe. Se previne só. Olha as coisas aí.